Fala meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje eu trouxe a minha carteira atualizada e quanto eu ganho de dividendos por mês. Trouxe a minha carteira atualizada, como ela está agora nesse momento, de fundos imobiliários. Quanto é que eu ganho de dividendos por mês? Quanto é que eu tenho? Então, hoje eu vim compartilhar com vocês, pessoal. A carteira aqui é aberta, a gente fala sempre sobre isso. Claro, sempre eu falo e sempre vou falar, pessoal, não é recomendação de compra. Tá certo? Eu trouxe aqui, é um vídeo que vocês gostam muito. Será? Quais são os fundos que a Carol tem? Quanto ela tem? Quanto tá rendendo? A gente vai falar tudo isso aqui. Antes de mais nada, Renan, menino, QI, alto, estamos começando para, estamos perto da Prefeitura de São Paulo. Certo? Você já tem o seu candidato? Já tenho. Eu também já tenho. Nós queremos saber o seguinte... Em quem você. Você que é aqui de São Paulo, em quem você vai votar? Coloca aqui embaixo. Em quem você vai votar aqui em São Paulo? E quem está no Brasil todo, também coloca aqui. Qual seria o melhor prefeito para a cidade de São Paulo? Nós temos o candidato, tá certo? Nós aqui fazemos um debate amigável. Lembrando, não é para ficar se matando nos comentários. Mas aqui a gente faz um debate amigável. É que a gente não faz modera moderação nenhuma. Nenhuma. Mas carinha. vai ver o pessoal. É, não é pra tacar. Não, não é você pra fazer é... isso. O pode tacar ele não vai falar nada. Entendeu? É lutar tá livre aqui. Você. <laughs> Ai, é livre. Meu Deus. Aí se você salva, vai ser seu, né? É, canal. eu caio meu canal. Mentira, pessoal. Mas nós vamos aqui falar da carteira atualizada. Eu trouxe a tabela aqui, são mais de cinco horas aqui de tabela pra você. Eu quero saber o seguinte: vamos ver como é que tá a sua carteira. A gente vai avaliar aqui com calma e aí eu vou compartilhar com você, tá certo, criatura? Então, menino QI, vamos colocar com calma. Turma, qual é o fundo que eu tenho na minha carteira? O primeiro fundo é o XP LG11, tá legal? É um fundo de galpão. Eu tenho 178.865 aproximadamente. Temos aí o HG LG11, também é um fundo de galpão. Eu tenho aproximadamente mil. R$ reais Aí eu tenho o XPML11, fundo de shopping, R$ 104.669. Tenho o KNR11, R$ 99.498. Tenho o MXRF11, aproximadamente R$ 90.000. KNSC11, aproximadamente R$ 67.233. Aí vem JSRE11, que é de laje, R$ aproximadamente, O HGRE, também de laje, R$ 51.715.

CPTS11, 22.316. Tem o Vilg 11, 34.891. Tegar 11, 17.373. E o Gari 11, que foi um fundo recente, inclusive, 16.798. Volta pra cá. Turma, esses são os meus fundos. O que, que eu falo? Vai com calma, né? Às vezes, pô, Carol, mas você tem bastante fundo, né? Só que eu já tenho tempo de carteira, turma. Eu tenho 23 fundos aqui na minha carteira. Você está começando às vezes, meu amor, e não tem problema nenhum, tá certo? Carol, eu tenho três fundos imobiliários. Maravilha, eu tô acompanhando, eu sei o que está acontecendo, porque você tem que ter fundo que você acompanha, tá certo? Então, tá aí os fundos que eu tenho: Tenho o VISC 11, 12.850 reais; o LVBI 11, aproximadamente R$10.540, 10.540, e o PVBI 11, R$ 8.840, reais. O que, que eu fiz aqui? Eu vou colocar aqui para vocês, pessoal. Eu estou me baseando no dividend yield, ou seja, os 12 meses passados, tá certo? Quanto pagou? XPLG 9,36%, HGLG 8,34%. XPML11, 10%, KNR11, 8,66%, MXRF 11 12,31%. KNSC11, 10,66%. E assim por diante, nós temos uma tabela. Baseada no yield nos 12 meses passados. O que, que eu fiz, pessoal? Eu peguei esse valor financeiro, tá certo? Que eu falei aqui, ó, tá na tabela. O valor, por exemplo, o XPLG 11, 178 mil. E dividi 865, dividi por 12. Por quê? Porque a gente quer ver o, o dividendo ano. A gente sabe o ano e agora a gente quer o mês. Então, veja aqui, ó. Eu coloquei o quanto eu tenho de dividendo aqui no financeiro, tá certo? E no ano. E coloquei o quanto eu ganho por mês, tá bom, turma? Então, veja bem: volta lá na tabela. A gente tem aqui os fundos que eu tenho. Nós temos o total em valor de reais que eu tenho na carteira de cada fundo. Nós vimos o dividendo de pago nos últimos 12 meses. E aí nós queremos saber o quanto esse valor do financeiro dividido por 12, que é mensal, anual, tem de valor no caixa. Do lado, a gente tem uma outra tabela que fala o dividendo mensal. Então, olha lá, a gente vê: XPLG11, R$ 1.395,00 mensal. HGLG11, mensal. Dividendo mensal, R$ 1.043,66, que cai ali na minha conta isento de IR. XPML11, R$ 872,25. KNR11, R$ 718,04. E assim por diante, tá bom, turma? Essa é uma tabela com todos os meus fundos imobiliários, com todo o valor financeiro que eu tenho em cada um e o quanto eu ganho de dividendo por mês com cada um desses fundos. Somando tudo, pessoal, tá aí o total que eu tenho em fundo imobiliário: 1 um milhão, quase 1.177,000, um e e e tá certo? E aí, somando, a gente vê aqui 117.174 dividendo ano, tá certo? Em reais. E aí a gente vê o mensal, nós dividimos esse valor total por 12, né? E aí nós vemos um total em reais, 9.764 reais que eu ganho de dividendos por mês, tá bom, turma? E aqui eu também anotei o quanto rende a minha carteira, tá legal? A gente vê aqui, ó, 9,96% aproximadamente, que dá um aproximado, né, descontando uh, taxas, enfim, 0,83%, tá bom? Então, pessoal, volta pra cá. Eu trouxe toda uma tabela pra você, tá bom, meu amor? E essa tabela, inclusive, você pode usar para fazer a sua tabela, né? Para você organizar. Fica muito mais fácil você saber a porcentagem, o que que você precisa comprar, o que que tá bom estabilizado na sua carteira. De repente, ó, esse fundo aqui eu não acho que é o momento de comprar, tá certo? Veja que é uma carteira diversificada, tem fundos de papel, tem fundos de shopping, tem fundos de galpão, Tá legal? Tem um, FOF. Então, veja que essa tabela, turma, traz completa a carteira atualizada para vocês. Traz completa e também traz o dividendo, o valor de dividendos, que é um lucro que eu ganho dos fundos imobiliários, de todos somados, que dá R$ 9.764 por mês. Tá bom, meu amor? Essa é a minha carteira. Lembrando, tá atualizada, tá aberta aqui para vocês, meu amor. Mas, sempre eu quero ver você investir. Hoje você investe com menos de 15 reais em fundo imobiliário comprando uma cota, com menos de 100 reais. Eu quero que você comece, que você perca o medo e veja como é bom a gente ir somando a bola de neve os juros compostos para você chegar a um valor bacana por mês. Então, veja, meus amores, que dá para você fazer uma belíssima aposentadoria. Poxa, hoje eu ganho ali quase 10 mil reais de, de, de dinheiro sem trabalhar, sem fazer nada, com foco o quê? nos dividendos que eu ganho dos fundos imobiliários, ou seja, sem ganhar nada, sem fazer nada, né, sem só de dividendo, eu estou vivendo com esses 10 mil por mês ali garantido. E é o que eu quero que você pense para sua aposentadoria. Carol, mas não vale a pena? Vale, meu amor, vale. Qualquer valor, seja qual for, vai te trazer disciplina para investir, vai te trazer uma carteira positiva e vai te trazer o que? No um futuro, dinheiro, grana para você ter no teu bolso. Para viver por mês, para você ter dividendos, para você ter uma aposentadoria. Legal e bacana. Tá certo? Então, hoje eu trouxe aqui a minha carteira atualizada, com, tanto com o valor financeiro, quanto com o valor também ali por mês, né, direitinho para você estudar. Nós colocamos a tabela para facilitar para você, para ficar mais simples, mais prático, para você entender. Tá bom, turma? E comenta aqui embaixo, já dá o like. Por quê? Porque eu fiquei tanto tempo. Fazendo esse vídeo para vocês, turma, eu trouxe uma tabela completa. Então eu peço o seu like como forma de agradecimento. Eu vou ficar super contente mesmo. E se inscreve também no canal. Poxa, Carol, cai de balão aqui. Vim ver aqui, vim ver o vídeo. Mas se inscreve, porque tem outros vídeos para chegar para você. para você aprender uma matéria tão importante, que é investimento, que é finanças, controlar o seu dinheiro. Tá certo? Eu sempre falo, sempre vou falar. Comenta aqui embaixo. Em quem você vai votar para prefeito de São Paulo? E você que está no Brasil todo, quem vai ganhar? Nós aqui somos curiosos. Futiqueiro, Fifi. Então a gente quer saber, está aberta a enquete, comenta aqui embaixo. Voa Brasil! Quem investe futuro agradece. Você vai voar muito ainda, pode ter certeza. Um beijo, criatura. Fique com Deus.